Adolescência, ou seja, conheço a Naomi há mais de 30 anos e passamos a trabalhar juntas há mais de 20. Como seria natural numa relação tão longa, tão duradoura, inúmeras vezes eu briguei com a Naomi. Mas ela nem ligava, a Naomi não brigava. A Naomi nunca brigou comigo. Ela me deixava falando sozinha e ia embora. No dia seguinte me trazia um chocolate ou uma florzinha, um vaso com flor. E para ela estava tudo bem, ela continuava fazendo as coisas do jeito que ela queria fazer. Então é sempre muito engraçado brigar com a Naomi. É, às vezes a gente pensa em regente, essa coisa superstar, meio fora de moda. E ela era nada, assim, ela era super gente como a gente, muito doce, muito bacana de conviver. Depois a gente trabalhou no OSESP juntas e depois no Teatro Municipal. Acho que eu sempre segui a Naomi em todos os empregos que ela teve. E para mim foi uma honra trabalhar com esse ser maravilhoso, muito generoso, mas também bastante braba. Todo mundo acho que já acompanhou alguma reunião com a Naomi, que ela estava brava, contrariada, mas nunca numa coisa assim vazia, chiliquenta, era sempre com o intuito de fazer uma coisa melhor, com qualidade, com excelência, e isso tá aqui, né, tá o legado dela, de todos os coros que ela passou, de todas as gravações que a gente tem a oportunidade de ver e de ouvir. O coro foi viajar para Campos do Jordão para fazer um concerto no Festival de Inverno. Ela toda preocupada, gente, lá é frio, o chão é de pedra, o frio entra pelos pés, todo mundo bota meia, tem que ser meia grossa. E depois, mesmo depois do concerto, a gente foi sair para comer, várias pessoas do coro e ela também. E eu tava com o meu enteado, filho do meu namorado, que tinha 7 anos na época, e ela preocupada, você tá com frio? Eu acho que você gosta de chocolate, bora comer um chocolate? Lembro que para um concerto encenado do Coral Paulistano, na barca de Veneza per Padova, os cantores iam morder pequenos sanduíches. Então a gente passou um bom tempo discutindo o que seria colocado no meio do pão para que ficasse gostoso, que acabou sendo Nutella. Mas além disso, a Naomi foi numa loja super longe comprar caixinhas de mini hambúrgueres para que esses pães pudessem ficar bonitos em cena. Então ela tinha um amor pela beleza dos detalhes, tanto na música quanto na vida. Ambos éramos fissurados em música, canto coral e comida japonesa. Uma recordação de Naomi, bem, foi quando, em 1973, eu peguei um avião para ir para a Alemanha estudar regência e lá no saguão do aeroporto de Viracopos, estava Naomi para me dar um abraço de despedida. Uma imagem que não vou esquecer jamais. Eu tinha carreira de solista, eu solei várias vezes com a Naomi e logo depois vim encontrá-la no Coral Paulistano, onde ela também me deu a oportunidade várias vezes de solar. Ou seja, uma pessoa muito generosa. E eu agradeço muito, onde quer que ela esteja, pelo carinho, pela credibilidade dela para comigo. Quando ela entrou no Paulistano, bem no começo, ela estava conduzindo um ensaio, estava ali regendo em cima de um pódio, e de repente, no meio do ensaio, ela caiu em cima da estante, no chão, e ela ficou ali caída, foi horrível, a gente tomou um susto enorme, e uma pessoa saiu correndo para chamar o bombeiro para socorrê-la. E quando o bombeiro chegou, entrou na sala, ela estava regendo e a gente estava cantando. E ele não sabia nem quem era para ele socorrer. E a Naomi era assim. Ela não deixava nada
nada impedia ela de fazer música. A gente sabe que a Naomi era rigorosa, exigente, assumidamente séria. E ela era assim no dia a dia. Eu acho importante a gente trazer a nossa rotina para essa lembrança. Mas ela também era capaz de ser extremamente afetiva conosco, extremamente protetora. E estava sempre preocupada com o nosso bem-estar. Generosa, vixe Maria, né? As histórias que eu sei da Naomi, do que é a generosidade dela, e que tanta gente não faz nem ideia, assim, são várias, né? Assim, não cuidava da... Saia cuidando da saúde das pessoas, sem que a pessoa não estivesse sabendo. Então, é tanta coisa essa mulher, né? Minha mãe. Minha mãe foi embora, né? Ela era uma mãezona para todo mundo, entende? Ela tinha um coração muito bom e ela mostrava assim uma... Ela mostrava uma coisa que ela não era. Ela era durona e tudo, mas ela não era. Ela era uma mãezona. Foram 2 anos de muitas coisas boas que eu vivi com a Naomi, com a equipe. Quando o Corey e a Naomi ficavam em descanso vocal, a Naomi me ligava logo de manhã, dava bom dia, perguntava se eu estava bem, perguntava se eu tinha regado suas plantas e contava um pouquinho de como foi o concerto no dia anterior. A Naomi era muito festeira. Então, nós tínhamos comemoração de aniversário dos coralistas, de nascimento, de chá de bebê, e a gente gostava muito de comemorar essas datas com bolo, com festas, e acabamos também marcando fora do teatro para a gente poder conversar sobre outras coisas também, que não fosse só música, né? Então, marcamos uma vez na casa da Naomi, que foi uma festa junina que foi muito legal. Ela era aquela pessoa que, quando acabava o ensaio, na véspera da Páscoa, ela parava na porta do coro com um saco de bombons e fazia cada cantor pegar um bombom e levar para casa. Ela era aquela pessoa que, no dia das crianças, ela vinha com um saco de balas surtidas. E antes da gente ir embora, ela parava na porta, desejava o feliz dia das crianças e fazia cada um de nós pegar uma bala e levar para casa. Então, assim, eu tenho ainda aquela memória daquela Naomi, que era aquela coxa de retalhos de informações. Mas eu tenho muito viva a memória dessa Naomi, que trouxe alegria pro coro, que trouxe leveza, que trouxe bom humor, porque ela era muito engraçada. Olhando lá pra tela, a gente esquece de fazer a música, tem que fazer a música, tem que ter bom. Bom, depois de um programa desse, você pedir alguma coisa, fazer um bis, é muito complicado, mas vamos pensar. Xiriná, de Max. Eu lembro que um dia ela me passou um solo e eu tava muito nervosa. E daí ela disse, não fica nervosa, não se preocupa com as pessoas. Faça o que você sabe fazer. E eu carrego até hoje essas palavras comigo. A melhor pessoa para você receber um consolo, porque eu pude vivenciar isso. Todas as vezes que eu fui conversar com ela e eu tava cabisbaixa, ela sempre me colocou para cima e nunca me deixou cair. Eu tenho muito orgulho de ter tido essa história com ela. A Naomi era uma pessoa muito preocupada, e principalmente com a qualidade musical.
No concerto de Natal de 2019, a Naomi estava extremamente agitada. Provavelmente porque era a estreia de um coral de colaboradores, né? O concerto foi um sucesso, foi muito lindo mesmo. O pessoal ficou satisfeito, o pessoal ficou feliz, e principalmente ela ficou muito feliz com aquele concerto. No início da década de 80, eu fui convidado por Marisa Fonterrada a dar aula na Escola Municipal de Música. Foi quando conheci Naomi Munakata, uma mulher dinâmica, empreendedora no didatismo musical e ao canto coral. Passamos vários anos juntos como professores e eu carinhosamente a chamava de Muna. Naquela época, eu já regia o coro lírico e a convidei para trabalharmos juntos no teatro. Foi quando ela, muito feliz, me disse que havia sido convidada a ser regente do Coral Sinfônico do Estado de São Paulo. E por aí, ao longo dos anos, Naomi construiu uma carreira de maestrina, sendo reconhecida várias vezes pela crítica musical. O que eu pude aproveitar da escola, eu aproveitei. E acho que foi muito importante para a minha formação. Ah, e te conheci certeza. Também jovem lá. Naomi foi uma irmã que cuidou de mim. Me conheceu quando eu tinha 9 anos de idade, na Escola Municipal de Música. E nossas trajetórias, elas andaram muito juntas durante muito tempo na Escola de Música, no Festival de Campos do Jordão, em tantas ocasiões, depois durante 8 anos na OSESP e novamente aqui no Teatro Municipal quando nos reencontramos há 4 anos e meio. E eu tenho um carinho muito grande porque ela cuidou de mim. Ela é uma pessoa que sempre me tratou muito bem. A gente tinha um relacionamento musical e pessoal muito próximos. E eu tenho somente as melhores recordações. Também porque foi junto com a Naomi que eu fiz das coisas mais lindas musicais. A minha primeira paixão segundo São João de Bach, a minha primeira paixão segundo São Mateus, a minha primeira Carmina Burana, a minha primeira nona de Beethoven, foi a Naomi que preparou o coro para mim, tanto na USESP e também aqui no Teatro Municipal de São Paulo, com coisas extraordinárias, lindíssimas, que fizemos juntos. Uma professora chata, exigente, alguma Imagina. Coisa assim. Mas eu acho que vale a pena estudar. Estudar não vale passar. Não é passar de ano, é realmente estudar e aproveitar os professores, porque faz bem. Eu acho importante dizer que a Naomi foi uma grande educadora. Ela era uma grande maestrina e está tudo junto, eu acho, nesse conceito, mas ela era uma grande educadora que não desistia das pessoas. Ela acreditava muito. E eu via isso acontecendo de uma forma onde ela fez isso comigo e ela fazia isso com os meus alunos, ela acreditava. Então, olha que aprendizado e que convivência que eu tive a honra, a alegria, a sorte, a bênção de viver, de beber dessa fonte. A Naomi me chamou para trabalhar com ela há alguns anos e imagina você ser chamado para ser assistente da pessoa que você mais admira na sua área. A Naomi, com certeza, era a regente que eu mais admirava aqui no Brasil, era muito fã do trabalho dela e, de repente, receber esse convite que traz tanta responsabilidade e tanta admiração, como lidar com isso dentro.
era muito divertido a forma com que a gente se relacionava. Ela era muito dura, muito firme. A Naomi falava tudo o que ela pensava. E eu acho, como mulher, eu sei a dificuldade que é você se colocar em tantas situações. Eu também olhava e pensava, olha, é por isso que hoje, assim, eu sinto tanta falta dela em tantos aspectos, mas eu sinto que a gente deixou isso muito consolidado. Eu sinto porque eu vivo isso todos os dias. Porque em todas as situações eu penso, olha só, isso aqui tá funcionando, porque a gente sabe que a Naomi soube liderar isso com muita generosidade, acreditando nas pessoas. É muito difícil. É muito difícil não ter. Mas depois desse depoimento, depois de tudo isso que eu falei, eu percebo que eu tenho muito dela em mim, do meu jeito, com a minha personalidade. E me alegra mesmo saber e perceber que, no fim das contas, ela também tinha um pouco de mim nela. E isso é para sempre. Isso é muito bonito. Então, claro que eu me emociono, claro que dói todos os dias, mas que bom que a gente conviveu com essa Naomi generosa e musicalmente incrível e uma pessoa tão, tão cuidadosa e meio chefe, meio mãe. Sem tirar o peso dela ser, obviamente, a minha chefe, mas meio chefe, meio mãe, meio mentora e muito amiga. Então, eu me sinto uma das pessoas mais sortudas do mundo por ter tido essa possibilidade, essa chance. Uma homenagem à maestrina Naomi Munakata deveria ser como os concertos do Coral Paulistano. Havia um público que era reunido por ela e feliz por ela também. E sobre a felicidade, citando o historiador Leandro Carnal, a felicidade não vem sempre, mas vem de vez em quando. A felicidade se vai, mas volta. Mas se vai de novo. A maestrina Naomi conseguia reunir os amigos, os profissionais, nos concertos, nas festas juninas, nos bolos de aniversário. E ela vivenciava cada um desses momentos felizes e intensos. E apesar dela ter nos deixado muito cedo, ela era feliz e intensa sempre na sua vida. Naomi é felicidade.